X-Combat na Copa Leão Dourado de Jiu-Jitsu, aqui no ginásio do Colégio Pio 12, em Belo Horizonte, Minas Gerais. Conversar agora com o atleta Júlio, da equipe Zenit de Varginha, campeão. Medalha bonita, hein, Júnior? Né? Medalha ficou maneira. Ficou bem bacana. É a primeira vez que você luta Copa Leão Dourado ou você já tem lutado aí? Não, é a primeira vez. Você teve na Copa do Mundo esse ano, não teve? Tive sim, fui campeão lá, ganhei duas lutas. Duas lutas? E aqui, como é que foi? Teve luta pra você? Teve, eu ganhei uma luta. O cara era mais pesado, busquei a vitória. Tem patrocinador, alguém lá que te ajuda lá de Varginha? Tem a empresa de funilaria e pintura, que é GMK. GMK que te ajuda? Você veio sozinho ou veio uma galera contigo? Veio uma galera, a gente veio numa van. Isso. Então falou, cara. Obrigado aí por ter vindo. Parabéns pela vitória. Obrigado. Até a próxima aí. Falou? Paulo Jesus, Copa Leão Dourado de Jiu-Jitsu, aqui no ginásio do Colégio Pio 12, Belo Horizonte, Minas Gerais.